Laís é um grande parceiro do SUS e assim a gente faz questão de vir conhecer em loco os projetos para estreitar mais ainda a parceria existente, que já é muito grande a parceria com o Laís, do ponto de vista do Ministério da Saúde, e trabalhar futuramente uma cooperação técnica do ponto de vista de fortalecimento do território no Estado. Hoje que a gente entende do ponto de vista do SUS é a informação. Você produz muito dado, mas você não tem informação. Então o Laís, a gente entendeu, pode ser um grande parceiro nesse trabalho de informação de painéis, de sala de situação. Essa é a ideia.